gente, hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo depois do trabalho. Ih, meu Deus, era uma lareira. Gente. Fazer dentro de casa. Primeira coisa que você tem que ter é um apartamento ou casa grande. Porque a lareira é grande. É bem grande. Vocês estão vendo que o comprimento é bem grande da lareira. Então tem que ter um espaço da sua casa grande. Aqui a gente botou a árvore de Natal com essa estrela linda, cheio de presente aqui. Aqui a gente botou essa lareira cheia de fotos, essa caixinha linda aqui, bem fofa. E essa coisa aqui, que tá no papel higiênico com a árvore, que foi do ano retrasado, do ano passado. Aí você bota um capricho aqui. 4 caixas você vai precisar. Uma aqui, outra que vem até aqui, outra e outra aqui. Entendeu? Aí você compra papel. Pode ser que papel normal, aqueles papéis até aqui, só que vai ter muito trabalho. Cartolina. Aham. Não, aqueles papéis que é pequeno até aqui, que a gente desenha. Folha de ofício? Aham, folha de ofício. A gente bota aqui em cima. Nossa, meu cabelo. A gente bota aqui, ó. Tá vendo a folha? Olha a folha. Aí a gente botou aqui. Aí a gente comprou cartolina vermelha. A gente comprou 5, mas sobrou um pouco, 2. Aí a gente usou 3. Gente. Aí tem aqui em cima, aqui. Aí foi vermelho. Pra ficar parecendo aqueles tijolinhos vermelhos que tem na lareira. Essa planta linda, gente. Ficou ilustrada. Esse vaso aqui, gente, tá lindo. Eu adoro. E esse é o espaço. É um espaço assim. Ali é a porta. A gente começa no outro vídeo que eu fiz, eu acho. Não, eu não fiz não. Eu lembro que eu fiz Não. Eu fui que eu mostrei alguma coisa. Eu fui aqui na mesa, nessa parte. Aqui era a minha mesa. Era a mesa. A gente transferiu a mesa pra lá. Pra perto da janela. E a gente botou a lareira aqui. A árvore aqui. Esses 2 jarros aqui. Que é diferente pra porta. Aí, ó, vem pra cá, você vem aqui, você entra na porta, dá de cara a lareira e a árvore de Natal, tá entendendo? Aí aqui tem esses 2 quadros lindos. Você pode imaginar esse quadro aqui, você na floresta sem ninguém, sei lá, sem carro. E esse quadro aqui, imaginando as flores, como seria ter um jardim. Gente, como eu moro em prédio, podia fazer maior. Mas aí não deu. Então não é tão grande para fazer enquanto uma casa. Tá me entendendo? Aí a gente só botou mesmo esse tamanho, tá bom? Viu? Porque também maior não ia ficar tão bonito. Porque esses enfeites aqui é bom que a gente pode aproveitar. Os enfeites que a gente bota aqui pra de Natal, a gente pode enfeitar. Minha mãe enfeitou comigo. Botamos esse sininho. E olha, aí botamos aqui. Aí se for maior não vai dar. Deixa pra botar isso. Sabe por quê? Porque vai ser mais comprido. Aí ele, se arrastar mais pra cá, ele vai, ó, isso daqui vai ficar até aqui mais ou menos. Tá entendendo? Aí esse tamanho tá bom. Se eu tivesse um quebral, eu ia botar lá fora. Então, gente, esse foi o presente. Curte aí. E tchau, tchau.